Vem aí, primeiro campeonato de mentira, com os dois maiores mentirosos de todos os tempos. Quem vencer, vai para a final. Toda a equipe brasileira que pensar no Tite como técnico, esquece que ele não vai treinar. Depois, agora, não votou, pode escrever onde vocês quiserem, me chamem de mentiroso, me chamem do que vocês quiserem, sem palavras e tal, que não vai ter. Eu não pretendo assumir nenhum trabalho no restante deste ano. Tá? A menos que eu receba alguma proposta de fora do futebol brasileiro, tá? Então eu levaria em consideração, porque são situações bem diferentes. Você não assume um trabalho para fazer 5 meses de trabalho e ter que pegar a temporada no meio e provavelmente numa condição de ter que fazer uma recuperação tão grande como fizemos lá no Internacional no ano passado. E eu não quero para esse restante temporada esse perfil de trabalho. Então, não vou iniciar nenhuma negociação. Não é por ser esse ou por ser aquele. Tá? Minha ideia é uma ideia pessoal de condução de carreira para esse segundo semestre.